Realizado na manhã desse sábado aqui na Rua do Cajueiro, na cidade de Bacabal, a 4ª edição do Festival da Pipa, realizado aí pelo deputado estadual Roberto Costa. E é claro, muita criançada brincando e se divertindo aqui no Festival da Pipa. Olha só o campo aqui, muita gente brincando, a criançada feliz, a criançada se divertindo aqui na 4ª edição do Festival da Pipa. E é claro, a nossa equipe da TV Difusora veio acompanhar essa grande festa que já é tradição, realizada aqui pelo deputado estadual Roberto Costa. E os detalhes você acompanha a partir de agora. Muito top, ó. Tá bom. O que você tem a dizer pro deputado Roberto Costa realizando uma festa como essa aqui pra vocês aqui na Rua do Cajueiro? É, gente boa. E aí, tu vai pinar tua pipa agora? Vai ganhar o festa? Todo mundo já recebeu. Rapaz, eu vou. Vai ganhar, né? Tá feliz, tá participando? Feliz. É uma coisa boa, né? É pra todas as crianças daqui da rua. E ele faz mais. Já pegou aí tua pipa? Já. E agora, e vai ganhar o festival? Eu tô! Tá sabendo aí que tem um prêmio? Pode subir a pipa, criançada, pode subir. Tá feliz estar participando aqui? Tô. Eu vou ganhar esse torneio. Tá feliz? Tô. Tô feliz. Tô. O que você tem exemplo, deputado Roberto Costa? Ele é muito bom. Muito bom, né? E agora aí, vai pinar pipa, vai ganhar mesmo o festival? Vou. Eu tô achando bom, né? Que aqui na Rua do Cajueiro não faz nada. Tá feliz, Jona? Tá participando? Tô, muito. O que você tem aí pro deputado Roberto Costa? Que eu tô achando bom aqui na Rua do Cajueiro, nunca não teve nada. É muito bom, eles fazem essa brincadeira. Pois é, o povo só quer viver em casa, quase ninguém brinca. Tô brincando aqui, se divertindo. É. O que você tem aí pro deputado Roberto Costa fazendo uma festa pra vocês? Ele é muito bom mesmo. É. Tá feliz, Maria? Tô. Esse é um momento de alegria, de diversão. Nós que fomos crianças e eternamente seremos sempre crianças, que existe uma criança dentro de nós. Então aqui eu quero parabenizar o deputado estadual Roberto Costa, que sempre que chegou a esse município de Bacabal, desde a primeira vez, ele sempre tem procurado ajudar, colaborar nos projetos, com o desenvolvimento da cidade. E esse momento é um momento único na vida dessas crianças. Hoje, num dia de sábado, aqui ele com a criançada brincando, empinando pipa, que Deus continue abençoando ele, que ele continue com essa missão e fazendo a alegria da criançada. Eu só tenho a parabenizá-lo por essa ação. Estamos aqui, viva as nossas crianças, é alegria, é felicidade, é emoção. Parabéns, deputado, que Deus lhe abençoe, Deus e Santa Terezinha e a padroeira aqui da nossa comunidade, Rua do Cajueiro, Mãe Rainha, possa sempre lhe abençoar.
alegria que nós levamos, né? De alegria para os bairros de Bacabal, para as crianças da nossa cidade, que precisam desse momento de lazer, desse momento de alegria, com segurança, eles podendo brincar de forma tranquila, se confraternizando aqui com seus pais, com suas mães, com seus colegas, numa brincadeira extremamente sadia. Então eu fico muito feliz de mais uma vez estar proporcionando isso. Vamos continuar fazendo esses eventos, que para mim são eventos importantes, porque dá oportunidade para essas crianças aqui, por exemplo, do bairro da Rua do Cajueiro hoje, correr, se divertir, e se sentirem seguras e, acima de tudo, respeitadas. Então eu acho que é sempre importante que a gente possamos estar fazendo eventos para as crianças de Bacabal, exatamente mostrar para elas a importância que tem delas ter um comportamento saudável dentro das suas casas, que a gente fala sempre muito em respeitar o seu pai, em respeitar a sua mãe, em respeitar os mais velhos. Então é nesse momento de salutar que a gente também passa uma mensagem para elas de segurança, que elas são importantes, que elas têm uma responsabilidade muito grande como criança também, de conviver bem com seus familiares nas suas comunidades. Então eu fico muito feliz de mais uma vez estar nos bairros de Bacabal, estar na Rua do Cajueiro, como em todos os bairros que já estamos passando, levando alegria e, acima de tudo, muito amor, muito carinho, que é aquilo que a gente sempre gosta de devolver, de retribuir, daquilo que nós sempre recebemos da cidade de Bacabal, do povo de Bacabal. Através dessas ações, eu devolvo como uma sinalização do meu compromisso e do meu amor por toda a cidade de Bacabal e por todo o povo de Bacabal. Deputado, como é para você ver essa felicidade, ver o sorriso de cada criança hoje aqui presente, brincando e se divertindo aqui no Festival da Pipa? Ah, eu fico muito feliz porque eu sei que muitas dessas crianças às vezes não têm oportunidade de empinar um papagaio, pelas dificuldades que as famílias têm. Eu fico feliz de ver o olhar delas, a corrida delas no campo, a alegria delas aqui, nesse momento de alegria, se confraternizando, brincando. E acima de tudo, eu fico muito feliz de ver a alegria delas. Tantas crianças que às vezes são sofridas, que não têm oportunidade, com uma brincadeira tão simples dessa, elas conseguem se sentir prestigiadas, elas conseguem se sentir respeitadas. Então eu priorizo muito meu trabalho aqui também para as crianças bacabalenses, que para mim são as figuras mais importantes, que nós precisamos cada vez mais ter ações afirmativas de alegria, de proteção na área da cultura, na área do esporte, na área da educação, porque essas crianças serão os adultos do futuro e que elas têm que aprender agora que elas merecem serem respeitadas para que elas possam no futuro também respeitar todos os seus iguais.